Ah, agora achou que só tinha som lá dentro? Nada, tem aqui também. Só que essa área aqui, olha o tamanho dessa área. Olha só, gigante, toda sonorizada. Wi-Fi, conseguem ver lá, ó, lá na ponta, a anteninha branquinha lá, ó. Eu tenho ali em cima na caixa d'água. Eu tenho no poste ali, tenho aqui, ó, na quadrinha aqui, ó, Wi-Fi para todo lado. E o somzinho ambiente, né? Olha só. Dessa caixa aqui, desse modelo, eu tenho aqui, eu tenho ali atrás, ó. Vamos ver se dá pra ver. Olha lá, tá vendo? Lá no cantinho ali, ó. Aí eu tenho outra ali, ó, no cantinho. Ali, deu todos os lados, ó. O som ficou gostoso aqui, hein? O negócio aqui é tão grande. A área aqui é tão grande. O cliente pode correr, não precisa nem ir pra fora do condomínio aqui, ó, pra fora da casa dele. Ele pode correr aqui dentro. Ele correr aqui dentro que tá lindo. Olha o tamanho disso aqui. E ó, você tá vendo, eu tô caminhando, tô andando e o som tá acompanhando. Por quê? A gente tem caixa espalhado pelo jardim todo. Esse modelo de caixa, ela fica enterrada uma parte dela, né? E a parte do falante, lógico, pra fora, olha lá. Outra caixinha ali no canto, ó. Não ficou? Lindo, lindo, lindo. O som aqui tá top, top demais, gente. Vamos lá, pessoal. Quiser um som desse aqui, ó, só chamar a Smart Cinema. A Smart Cinema vai realizar seu sonho. É isso aí, pessoal. Essa obra aqui, parceria com meu amigo aqui, parceiro Jefferson Garcia. Pensa num cara fera para essa parte aqui, ó. Toda essa parte aqui, ó, jardim, iluminação. Se vocês verem isso aqui à noite, a iluminação, qual coisa mais linda, top demais. Ele é o cara, velho. Beleza? Valeu, pessoal. Fiquem com Deus. Abraço.